Please say Indonesia. Indonesia! Lovely place. I was there in 2004. Iraq. Semi ídolo. Italiano. Prego. Grazie mille for the support. Handsome. Tá ligado? Ei! Qatar. Bem, pessoal, vou deixar a mensagem, já disse em inglês, agora vou dizer em português. Obrigado a todos por paixão, pá! My brother, paixão! O dia fecha às 7 horas. Melhor do mundo, obrigado, pessoal. Bulgária. Bom, o que eu estava a dizer é obrigado a todos os portugueses pelo apoio que me têm dado até agora. Compartilho com vocês este momento feliz de chegar a 100 milhões no Instagram. Cheguei há pouco tempo 100 milhões, os 100 gols na Champions, agora 100 milhões é um número mágico. E obrigado a vocês por me darem apoio sempre. Los españoles también, la gente aquí de España, por todo el mundo, a América do Sul. Decir muchas gracias a vosotros por el apoyo incondicional que me están dando siempre. Y llegamos a 100 millones. Así que feliz, muy feliz. Y hay que seguir, vamos para otros 100. Hola. Paixão, para de mandar mensagens, pá. Tu queres aparecer, pá. Let me stand up to walk a little bit more. As you see, Ricky behind me is always follow me, he's like my security. But he's very small. Palhaço. Speak in English, of course. I speak English. My English is not fantastic, but I can communicate it very well with you guys. I have a few messages that the haters still hate me because without you, I'm not what I am today. So keep going. But the most important, it's my fans. They're always in my side. This is why I'm always strong mind. Look, Ricky, get there. Obrigado a todos, pessoal. Pá, não sabia que isto era assim tão fixe. Entrar um live aqui com a malta e receber mensagens portugueses, pessoal amigo. From Russia, we love you. I love you too. Esta é muito fixe. Oh, Ricky, temos de fazer isto mais vezes. Abraço da Madeira. Obrigado. I born in Madeira, so people from there send me some messages. So glad. Chris will jump in the pool. Hi guys, I'm gonna do the last thing, the crazy thing. I'm not planning to do that, but I will. Is this for you guys? This is for you guys. Not the socks. Not the socks. Take my watch because you never know. Eu preciso saber que marca é isso. Finalizamos assim. Yeah. We're gonna finish with a nice diving. A bag on the back. Shut. You ready? Let's go. One. Good one. Two. Three. Three. Thank you guys. See you next time. Thank you for your support. 100 billion. Thank you. See you then. Beautiful. Thank you guys.